através de uma parceria da Hiperpan Bacabal e a ADNO, esteve realizando na tarde dessa quinta-feira, no Centro de Formação da Hiperpan, mais um curso, dessa vez voltado para a área dos salgados, para quem quer se qualificar ou até mesmo iniciar o seu próprio negócio. A nossa equipe acompanhou como é que foi mais um momento de aprendizado para as turmas da Hiperpan Bacabal. Hoje a gente trouxe apresentando nosso trigo mix, né? Que é um trigo bem prático e rápido de ser manipulado, principalmente para o público doméstico, para fazer trabalhar com salgados, pizza, donuts, sonho. É um mix imenso que esse produto tem, né? Nosso trigo mix. Qual o maior diferencial que esse trigo, que a massa tem nos salgados? É a qualidade dele, a maciez, entendeu? A praticidade, a rapidez de manipulação dele, que é muito rápida. Agora falando mais a profundo do curso, o que essas mulheres vão sair daqui já tendo de diferencial das outras mulheres? É o aprendizado, que hoje nunca é demais você aprender algo novo, né? Então elas vão sair daqui com uma mente já mais aberta, mais focada justamente. Pô, cara, aqui pra gente é uma alegria, né? A gente tá com uma parceria bem forte com a Hiperpan, já tem 3 anos. E quem tem a ganhar é o público aqui de Bacabal, de São Luís, onde a gente tem uma representatividade muito mais forte. Quem ganha realmente, de fato, é o pessoal que tá ali, ó. Como vocês estão vendo aí atrás aí. O pessoal que vem, solicita o curso, a gente vem com muito prazer. Passar conhecimento, de fato, né, pra pessoal de Bacabal e pelas regiões a gente passa, mas forte agora a gente vai pegar aqui com a Hiperpan, que é uma parceria que a gente conseguiu consolidar através de alguns produtos práticos que abrange as padarias e principalmente as domésticas que estão aqui hoje fazendo o curso, tendo um aprendizado técnico, entendeu? E a importância realmente de fato é mérito da Hiperpan, porque são poucos, né, as distribuidoras que tem um centro técnico para proporcionar isso aí para a população, né? O que a gente pode perceber é que muitas vezes falta um empurrão, uma oportunidade, o ensinar. E isso a Hiperpan e a ADNO está proporcionando. Pô, cara, essa iniciativa da Hiperpan é legal, entendeu? A ADNO sempre está junto também, que a gente cola com o técnico. E para a galera que está começando, pô, que precisa de uma renda extra, tanto para abrir seu próprio negócio, ou então para um pequeno negócio ali na porta de casa para descolar um extra, né? Pô, show de bola. A Hiperpan tá de parabéns e a ADNO tá aqui para somar com ela. Qual o maior diferencial que eles vão ter após esse curso? Ah, o diferencial é o conhecimento, pô. Isso aí depois que tu aprende, não tem quem tire de você, né? Aprender hoje aqui, leva para a prática em casa e é só alegria. A gente aprender sempre é interessante, né? E aí, quando falou que era o curso de salgados, né, de massas folhadas, aí a gente veio para aprender, para praticar e até degustar, né, com a família, com os amigos. Quando a gente precisar, a gente já sabe por onde começar. A senhora pretende trabalhar nessa área de salgados? Eu pretendo desenvolver, né? Se eu me sair bem, vamos aí oferecer para os amigos, né? Mas enquanto isso, vai pondo em prática, vai fazer isso em casa para a família? Exatamente. Qual a avaliação que a senhora faz do... Tá excelente, assim, muito bem explicado, o material de qualidade e ótimas dicas que ele dá, até mesmo de onde comprar o material. Bom, eu era de uma área totalmente diferente da área da saúde e aí eu sempre gostei de produto alimentício, de feito artesanal, então foi algo que me chamou a atenção e eu resolvi procurar o curso. E descobri que aqui na Hiperpan tem vários cursos, não só de salgados, como de confeitaria também, de bolos, enfim, uma infinidade de cursos. E aí foi esse um dos motivos que eu procurei e acabei encontrando o curso hoje de salgados, né? Que a gente aprendeu a fazer croquete, croissant, vários tipos de salgado, catarina, que é um salgado entrançado. Então acho assim que é de grande valia essa oportunidade de estar fazendo esses cursos com um profissional excelente. Você buscou esse curso porque pretende sair da área da saúde ou para fazer em casa mesmo para a família? Porque eu pretendo mudar o meu ramo de trabalho. Então, é algo que eu possa ficar em casa, que eu possa administrar outras partes, né, da minha vida, ficando de maneira mais caseira. Então, para mim, é uma mudança de ramo. Para mim, vai ser bem melhor. A avaliação que você faz do curso?
nota 1000. Tanto a interação com os alunos, o professor, o ambiente, aqui tem todo o maquinário, todos os equipamentos, os produtos de intensa qualidade, então nota 1000 mesmo.